quase tudo pronto, rolando a bola. Saída do Cruzeiro, Boiadeiro. São os instantes iniciais de jogo. Bola rolando no Top Sport. São as emoções do Campeonato Brasileiro. Aí o Rivaldo. E a torcida já marca. Paulo Roberto aperta. Henrique fica com a sobra. O juiz deu a falta em cima do Rivaldo. E a torcida já canta no Mineirão. Cruzeiro, Cruzeiro. São os instantes iniciais do primeiro tempo. Bola pra frente. Tupanzinho tentou o desvio. Luizinho completa pra frente. Admilson brigou por ela. Aí Rivaldo leva melhor Boiadeiro. Deixa com Paulo Roberto. Torcida gostou. Passe na fogueira pro Ademir. A sobra ainda é do Cruzeiro. Célio Lúcio. Rolando com o veterano Luizinho. Aí a falta marcada, falta em cima do Luiz Fernando. Aí o camisa 10 do Cruzeiro no detalhe. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Boiadeiro cantando a jogada. Tentativa era com o Roberto Gaúcho e a bola recuada para o goleiro Hugo. Hugo já ganha tempo. Tá aí o Marcília. Bola pra frente. E a falta marcada em cima do Ademir. Paulo Roberto. Cruzeiro tentando o ataque pela direita. Boiadeiro. Botou na frente ainda Boiadeiro. Prendeu demais, perdeu tempo. Tá aí o Tupanzinho cortando pro Corinthians. Tentando armar mais um ataque. A enfiada na esquerda para o Rivaldo. Ou melhor, é o Valber. Célio Lúcio. Ganhou na bola, saiu jogando. Ainda Célio Lúcio. Ademir. Luizinho. Novamente Luizinho. Tá aí o Ronaldo. Pediu a falta, o juiz mandou seguir. Ademir. Douglas. Marcelo por baixo corta, a bola pegou no Marcília. O Corinthians tenta o contra-ataque, Tupanzinho. Fiada para a corrida do Marcelinho. Valber chegou. Tá aí o Valber, camisa 10 do Corinthians. Leandro Silva volta a jogada, Valber. Passe para o Boiadeiro. Roberto Gaúcho tocou na frente, tocou mal. Admilson cortando para o Corinthians. Rivaldo apostou corrida com o Paulo Roberto, botou na frente. Entrou por baixo Douglas com vontade. Pediu a falta, o Marcília marcou. Falta para o Cruzeiro. Falta em cima do Luiz Fernando. Falta do Valber, que você vê aí no detalhe. Tá aí o Valber. E o Cruzeiro tenta o ataque pela esquerda. Boa jogada do Roberto Gaúcho. Ele é esperto. Cortou mais um. Faz o cruzamento. Bola na área. Sai do gol Hugo e defende. Aí novamente o cruzamento do Roberto Gaúcho. E a boa saída do goleiro Hugo. Ademir tocando com Luizinho. Roberto Gaúcho. Novamente Ademir. Boa abertura para o Boiadeiro na direita. Henrique sai na marcação. Boiadeiro faz o cruzamento. E aí o escanteio. Marcelo foi o último a tocar na bola. O Ronaldo pede o escanteio. Tá aí o Hugo. O Marcília deu tiro de meta. Vamos ver no detalhe aí para você. Não, o desvio foi mesmo do Ronaldo, né, Sérgio? Foi, é verdade. Foi tiro de meta. O jogo está muito enrolado, está muito embolado no meio de campo. Isso se deve particularmente à decisão do Mário Sérgio, a orientação dele, de fazer um time marcador, né? O time do Corinthians está combatendo com uma ferocidade incrível. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. E aí a falta do Luiz Fernando. Falta em cima do garoto Zé Elias.
Valber é habilidoso, joga para frente, tentou passar, perdeu a sobra, é do Corinthians. Novamente Valber. Ele recebe de volta, falta. Leva vantagem o Corinthians. Luizinho na antecipação. Luiz Fernando tocou, Douglas volta com Luiz Fernando. Luizinho se manda pro ataque. Abertura na esquerda com Roberto Gaúcho. Encarou a marcação, tocou por baixo, Ronaldo tenta o giro, Marcelo por baixo cortando. Leandro Silva, marcado pelo Roberto Gaúcho. E aí a falta. Falta do Roberto Gaúcho. Luizinho fica absoluto na jogada. Ou melhor, Célio Lúcio. Deixando com Douglas. Ex-jogador do Cruzeiro, foi pro Sporting, voltou pro Cruzeiro. Jogador com passagens pela seleção brasileira, inclusive Douglas. Ele recebe. Henrique cortando. E aí a falta do Ademir no Tupanzinho. Tá aí o Douglas. Falta já cobrada. Leandro Silva. Avança pela direita. Ainda Leandro Silva. O Corinthians tenta. No ataque, o cruzamento. Fechava o Rivaldo. Tirou a defesa. Nonato corta. Sai jogando o Cruzeiro. Bola pra frente. Lançamento pro Boiadeiro. Não dominou. Henrique toca de cabeça. Sai jogando bonito o Corinthians. Bola para o Rivaldo, encarou a marcação, falta do Paulo Roberto, levantou os braços, houve a falta. Sem dúvida. Paulo Roberto é um jogador muito experiente. E ele sabe que braços, ele... né? E ele sabe que esse Rivaldo é um bom driblador, ele sabe que vai sofrer hoje, que ele é um bom driblador, então tratou de entrar duro. Já apresenta logo seu cartão de visitas, aquela história do Moisés no início de jogo. Juiz não bota ninguém para fora. Marcelo, toca a bola na defesa do Corinthians, abertura na esquerda, Admilson. Aí a falta, houve a falta sim, torcida não gosta, falta do Ademir por trás, mais uma falta em cima do Valber. Tá aí o Ademir, jogador que pega e pega bem também. Valber bastante marcado nesse início de jogo. Paulo Roberto tira de cabeça, Boiadeiro, Ronaldo já havia falta. O garoto Zé Elias, 16 anos, mas pega direitinho também, ele já viu ele fazer umas duas faltas aí duras. Falta foi em cima do Boiadeiro. Célio Lúcio deixando com Luizinho. A enfiada na frente. Luiz Fernando, chega bem o Cruzeiro, Ronaldo arriscou de longe, bola fraquinha do Ronaldo. Primeiro chute a gol do Cruzeiro. Aí o goleiro Hugo vai mandar a bola pra frente, 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Luizinho deixando com o Nonato. O Cruzeiro mais uma vez está jogando pela esquerda. Cortando bem Leandro Silva. Toque para Valber. Tem o Leandro pela direita. Bom passe para o Tupanzinho. Ainda Tupan. Voltou a jogada. Leandro passou mal. Luizinho na antecipação usando toda a sua experiência. Ligando com o Roberto Gaúcho. Ezequiel na marcação. Consegue o cruzamento. Ronaldo fechava. Roberto Gaúcho ficou com a sobra e chutou mal. E a bola sai. Eu não entendi por que ele botou tanta força para chutar essa bola. Com certeza ficou com medo da bola dividida, de se machucar e... aplicou mais força. Aí o goleiro Hugo
Estamos chegando aos 10 minutos no primeiro tempo. Passamos agora dos 10 minutos. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Ao vivo no Top Sport, as emoções do Campeonato Brasileiro, inclusive para Belo Horizonte. Olha aí a chegada do Marcelinho. Luizinho corta Nonato. Novamente Nonato. Levanta a cabeça, procura um companheiro desmarcado. Passou mal, Leandro Silva cortando. Bola recuada, o toque atrás com o quarto zagueiro Henrique. Buscando o jogo, ponta Rivaldo. Jogador que veio do Mogi Mirim. Aí o Rivaldo passou bem pelo boiadeiro. Cortou também o Douglas. Vai levando o Corinthians à frente. Boa tabelinha com o Valber. Ele é esperto. Pediu a falta, o Marcília deu. Na entrada da grande área. Falta perigosa, o Douglas reclama. Vamos rever aí, Sérgio Cabral. O Valber protegeu. Para você, houve a falta? É, houve. Houve a falta, sim. Acabou pegando, não pegou na bola, pegou no jogador, acabou sendo falta. Agora é uma falta perigosa. Inclusive, esse Rivaldo, ele pode cobrar, ele é um excelente cobrador. Preocupação do goleiro Paulo César, pedindo 5 na barreira. Você acompanhando no detalhe. Aí a barreira do Cruzeiro. 12 minutos no primeiro tempo, falta perigosa para o Corinthians. Luiz Fernando dando ok, Valber na cobrança. Rivaldo também na bola. Aí o goleiro Paulo César, Rivaldo para cobrança, a bola fica na barreira, Rivaldo novamente, a bomba explode na barreira. Henrique tentava enfiada para o Ezequiel. Valber. Célio cortando. Henrique ganha de cabeça. Tá aí o Henrique, lateral para o Cruzeiro. Bola em jogo, partida é rápida, falta do garoto Zé Elias, 16 anos. Parando as jogadas. Falta para o Cruzeiro, boiadeiro. Bola em jogo. Roberto Gaúcho deslocado pela direita, passou bem pelo primeiro, ele é canhoto, vai levando, fica meio torto, chutou pro gol, Hugo defende. Bonita jogada. Se o chute saísse mais forte, seria difícil pro Hugo defender. Aliás, o Cruzeiro até agora é o que tem mais volume de jogo, embora não tenha estado tanto em gol, mas o domínio da bola tem sido mais dele. Aí o Corinthians tentando, e a falta no Rivaldo. Marcília não deu não. Lateral para o Cruzeiro. Douglas botou no peito, botou na frente. Mais uma falta do Zé Elias. 16 anos. Fez ótimos treinamentos, o Mário Sérgio resolveu escalá-lo. Bom, aquele combate ele já sabe. O Mário Sérgio disse que também ele é bom lançador. Vamos ver se ele é bom lançador. Boiadeiro, tentando pela direita o Cruzeiro. Boa enfiada para o Paulo Roberto, a bola pegou na grama. O Henrique manda meio de bicicleta ali, Admilson. Corinthians saiu jogando mal, mas houve a falta em cima do Rivaldo. No detalhe para você, falta no ponta Rivaldo. E o Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Todo sábado e domingo, um jogo ao vivo para você. Sábado ao vivo para a própria cidade da partida. E domingo exclusivo para todo o Brasil, com os comentários de Sérgio Cabral. Tentando o Corinthians, Ezequiel. Boa abertura na direita. Leandro Silva ganhou. Chega o Corinthians. Faz o cruzamento. Ademir corta de cabeça, Ezequiel insiste. Perdeu a bola. Tupanzinho. Para a corrida do Marcelinho. Nonato antes dele. Faz a proteção. Volta a jogada, Luizinho, sempre com categoria, sai jogando. Ademir. Nonato despacha para frente. Tupanzinho, boa enfiada, olha aí a chegada, já viu o impedimento. Impedimento do ataque do Corinthians.
quando o Valber ficou cara a cara com o Paulo César. Aí no detalhe, a jogada entraria sozinho. Foi impedimento, mas é uma advertência à equipe do Cruzeiro, à defesa do Cruzeiro, né? Porque estava mal colocado aí. Roberto Gaúcho, a torcida gosta, ele é habilidoso, bota na frente, tem o boiadeiro pelo meio, faz o cruzamento, buscando o Ronaldo, a bola muito fechada, Hugo lá em cima, com tranquilidade. Chegamos aos 16 minutos no primeiro tempo, novamente o cruzamento, bola muito fechada, com tranquilidade lá no alto, o goleirão Hugo do Corinthians. Zé Elias toca. Aí novamente a falta em cima do Luiz Fernando. Falta do garoto aí, Zé Elias, mais uma vez. Entrou cheio de disposição, 16 anos. Olha o Douglas, botou na frente. Tentava o Paulo Roberto de calcanhar. Valber sai jogando para o Corinthians. Lançamento à frente. Luizinho na antecipação, na experiência, lateral Corinthians. Tá aí o veterano Luizinho, ex-jogador do Atlético Mineiro, do Sporting de Lisboa, jogando agora no Cruzeiro. E da seleção, daquela bela seleção de 82. Luiz Fernando. A enfiada para a corrida do Ronaldo. Bateu para o gol, bola cruzada. Não tinha ninguém do Cruzeiro para fechar ali, Sérgio Cabral. É, aliás, por falta de companhia mesmo, porque o Roberto Gaúcho, que é o que o companheiro dele estava... Enfim, se ele não estiver ao lado naquele momento, ele não tem ninguém com quem jogar. Aliás, o mesmo acontece no Corinthians. O Corinthians também não tem... Geralmente o Valber fica lá isolado na frente, o Rivaldo. Os dois times não estão muito ofensivos, não. Paulo Roberto mandou meio de peito. Marcelinho chamando o apoio do lateral Leandro Silva. Vem pela direita o Corinthians. Leandro faz o cruzamento. Paulo Roberto atrasando de peito. Paulo César defendendo. Tá aí o Ronaldo. Sérgio Cabral reclama que o Ronaldo tá muito isolado no ataque. E tá mesmo, viu? Tá mesmo. Nós vimos agora, né, aquele lance. Sai jogando o Luizinho. Vai embora. Bota na frente. Lateral Cruzeiro. Luizinho, que era dúvida, sentiu uma contusão. O Robson estava de sobreaviso, mas o Luizinho pôde entrar em campo. Zero Cruzeiro, zero Corinthians. Opa! Ao vivo no Top Sport, inclusive para Belo Horizonte. Deixa eu ver o grito aí do campo. Opa! E o Marcílio atendeu. 19 minutos no primeiro tempo. 0 a 0. Falta para o Cruzeiro. Falta que pode levar a perigo. Paulo Roberto na área, Ronaldo também. Bola levantada. Tira Marcelo de cabeça. A sobra fica com Douglas. Faz o toque de primeira. Célio Lúcio. Cruzamento para a área. Cabeceou sozinho, hein? Sozinho, mas cabeceou muito mal o Ronaldo. E o Corinthians tenta botar a velocidade e tenta sair no contra-ataque através de Valber. Outro que veio do Mojimirim. Tupanzinho. Toque para o Rivaldo. Ainda Rivaldo se enrolou com a bola, perdeu. E o Cruzeiro sai jogando. Foi puxado, falta por trás, falta dura. O Ademir fica sentindo. E aí vai pintar cartão. Primeiro cartão do jogo para o Valber. Sabe o que é isso? Essa falta que ele cometeu. O Mário Sérgio exigiu muita marcação. O Valber, a marcação não é uma característica do Valber. É um jogador que joga com a bola. Enfim, é um jogador de armar, de fazer coisa bonita. E ele, como não sabe marcar, acaba cometendo esses exageros aí, essa besteira, fazer uma falta dessa. E vai prejudicar a atuação dele, porque ele pode, não pode mais receber cartão, né? Senão vai ser expulso.
Ia prejudicar o time. Passamos dos 20 minutos no primeiro tempo, 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. No detalhe, repare como ele prende o tornozelo do Ademir. Olha aí, o Ademir fica com o tornozelo preso e há a torção. Tá aí a confirmação, cartão amarelo para Valber, o camisa 10 do Corinthians. Sentindo o tornozelo o Ademir. Aí o Edenilson no aquecimento. E a torcida se levanta no Mineirão. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Ao vivo no Top Sport, as emoções do Campeonato Brasileiro. E a torcida do Corinthians presente sempre, a fiel torcida corintiana, acompanhando o seu time. Luiz Fernando. Douglas. Tocando bola o Cruzeiro. Célio Lúcio. Tentava a enfiada para o Boiadeiro, fica sozinho na jogada. Henrique. Ezequiel domina. Marcelinho recebe no círculo central. Tem o Leandro pela direita, o Valber fica à esquerda. Finalmente a bola chega até Leandro Silva. Boa jogada do Marcelinho. Passou pelo primeiro, perdeu tempo. Leandro pede e recebe. Condição legal, Leandro Silva. E que cruzamento, hein? Como é que se estraga o ataque, né? Que cruzamento do Leandro Silva. Brincadeira. Mandou a bola atrás do gol de Paulo César. Vai voltando aí. Isso antigamente era conhecido como perivaldada. Porque o Perivaldo, lateral direito, era especialista nesses cruzamentos. Sai jogando o Cruzeiro. Perivaldo, ex-lateral do Bahia e do Botafogo do Rio. Peri da Pituba. Marcelo cortando. Ezequiel. Toque para o Marcelinho, Nonato na marcação. Ademir domina, bobeou o Ademir, Marcelinho. Realmente o Corinthians está pegando. O Mário Sérgio pediu e o time do Corinthians pega, todos correm. É, o meu medo é que ele esteja muito esteja voltado para a destruição e pouco para a construção. Mas é o primeiro jogo, vamos ver. Um outro detalhe, temperatura alta no Mineirão e o Mineirão tem um detalhe peculiar. A grama do Mineirão é muito alta e os times que jogam no Mineirão, que não estão acostumados, no caso Cruzeiro e Atlético, estão acostumados. Mas os times de fora, os times de São Paulo, do Rio Grande do Sul, do Rio de Janeiro, estranham muito o piso muito alto do Mineirão. Alto e irregular. É verdade. Inclusive a própria seleção brasileira estranhou, né? No jogo contra a Venezuela. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Ao vivo no Top Sport. Campeonato Brasileiro para você, inclusive. Você, amigo assinante de Belo Horizonte. Douglas dividiu. Admilson foi o último a tocar, lateral Cruzeiro. Tá aí o Douglas. Cruzeiro tentando pela direita, Luiz Fernando. Perdeu, Ezequiel cometeu a falta. Ficou na bronca, falta para o Cruzeiro. Falta em cima do camisa 10. Luiz Fernando, 25 minutos no primeiro tempo. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Até aqui, Sérgio Cabral, um jogo sem chances de gol também, né? Ah, dos dois times, muito pouco ofensivos. O Cruzeiro, um pouquinho mais. Aí a preocupação da defesa do Corinthians. Três homens na barreira, Paulo Roberto cobrando. Ademir muito marcado, bola na área. No segundo pau, Luizinho toca de cabeça. Ronaldo sobe, Marcelo ganha. Nonato toca. Luizinho, bola pegou na defesa, bola recuada. O Hugo segura, finalmente segura. Torcida reclama. É, porque aí depende da interpretação. Não foi realmente uma bola recuada, a bola bateu no zagueiro. Aí a falta marcada, falta
Olha o Marcília sinalizando no detalhe, foi puxado o jogador. Falta para o Cruzeiro. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. O Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Todo sábado e domingo, um jogo ao vivo para você. Sábado ao vivo para a própria cidade da partida, no caso hoje Belo Horizonte. E domingo exclusivo para todo o Brasil, com os comentários de Sérgio Cabral. Lateral para o Cruzeiro. Aí Paulo Roberto, botando a bola em jogo. Roberto Gaúcho pela direita, Boiadeiro, meio apagado o Boiadeiro. Voltando com Luiz Fernando, cruzamento, Roberto Gaúcho tocou de cabeça, tocou mal. Bola sai em tiro de meta para o Corinthians. Eu continuo achando que a gente não deve exigir tanto, né, dos times nesses primeiros jogos, porque eles não estão indo realmente, dá falta de entrosamento. E hoje nós estamos vendo duas equipes bastante desentrosadas. Está aí o Ronaldo, centroavante do Cruzeiro. Hugo cobrando o tiro de meta para o Corinthians. Luizinho atrasando a jogada com Paulo César. Tupanzinho aperta. Paulo César toca de lado, lateral Corinthians. Ontem o Zete foi fazer uma brincadeira e o Wagner marcou para o Internacional. Hoje o Paulo César, esperto, tocou de lado. Mais prudente, falta. Jogou a bola pro mato, que o jogo é de campeonato. Ontem o Zete bobeou. O Wagner marcou o segundo gol do Internacional. Depois o Zete levantou os braços, pediu desculpas. E aí a torcida do São Paulo gritou: Zete, Zete, Zete. Torcida perdoando o seu ídolo. Falta para o Corinthians. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Leandro cruzou mal mais uma vez. Luiz Fernando tenta o contra-ataque, bola recuada de longe. Ezequiel protege. Faz o toque na esquerda, Rivaldo buscando o jogo. Tupanzinho. Marcelinho pediu no meio. Finalmente recebe Marcelinho, volta a jogada. Zé Elias. Tupanzinho usando o corpo, fez uma bonita finta de corpo, tocou com o Rivaldo. Mais uma vez encarando a marcação, tropeçou, marcação dura do Boiadeiro, bonita jogada. Passou no primeiro lance, não passou pelo Paulo Roberto, Valber insistiu, Paulo Roberto mandou pro lado. Marcar esses dois não é brincadeira, não. Esse Valber e Rivaldo são dois jogadores com muita habilidade, muito vibradores, muito rápidos. Paulo Roberto jogando sério. Cara amarrado, Paulo Roberto. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Paulo Roberto. Pediu a falta. E o Renato Marcília marcou. Tá aí o Valber. Jogador que se destacou no Mogi Mirim. Comprado pelo Corinthians. Boiadeiro buscando o jogo, tentava o lançamento, Marcelinho corta, toca com Leandro Silva, partida amarrada, sem chances, torcida começa a ficar um pouco impaciente no Mineirão, Corinthians vai tocando a bola, pela escalação, pela armação tática, o empate é muito bom para o Mário Sérgio. Claro. O empate fora é um ponto ganho, né? O empate em casa é um ponto perdido. Marcelinho. Corinthians vai tocando a bola no ataque. Leandro Silva. Valber pediu. Recebeu. Tem o Admilson pela esquerda. Zé Elias tenta o lançamento. Lançamento mal feito. Aí no detalhe, Carlos Alberto Silva, ex-treinador da seleção brasileira, do Guarani, do São Paulo, do Porto de Portugal. Onde foi campeão. Técnico com um currículo invejável. É um grande técnico. Douglas.
Estamos chegando aos 30 minutos no primeiro tempo. Agora sim, 30 minutos, Cruzeiro 0, Corinthians também 0. Mais uma falta em cima do Valber. Fala pro meio pegar mais. Tá aí o Carlos Alberto na bronca. Corinthians vai tocando bola fácil ali no meio. Tá certo, Carlos Alberto, Sérgio Cabral? O Corinthians tá pegando e tá meio com inveja do Corinthians, então ele quer que pegue mais. Até agora o Cruzeiro tá sendo um time procurando mais o gol, tá marcando menos. Ele quer que marque mais. Aí pintou o cartão, me parece, pro Douglas. Ezequiel tocou no braço. Chega a confirmação, cartão para Douglas, o número 8 do Cruzeiro. Tá aí para você. Cartão amarelo para o camisa 8 do Cruzeiro. Chega o Corinthians. Tupanzinho pediu e recebeu dentro da grande área. Fechando o Valber, tocou para trás. Ele estava tentando o Rivaldo. Passamos dos 30 minutos no primeiro tempo. Sérgio Cabral, até aqui nenhuma defesa do Paulo César, nenhuma defesa do Hugo. É verdade, tivemos jogada na pequena área, dos dois lados, mas ninguém substituiu, ninguém obrigou os goleiros a trabalhar. Enquanto você falava comigo, estava vendo, Zé Elias cometia mais uma falta. Lançamento para ninguém, Hugo sai do gol, faz embaixadinha. E a torcida do Cruzeiro começa a ficar impaciente, começa a exigir jogadas mais objetivas do seu time. Cruzeiro que ainda não estreia o Macedo, que veio do São Paulo, e também o Careca, mais um jogador que era do Cruzeiro, foi para o Sporting e que o Cruzeiro trouxe novamente. Outro jogador com passagens pela seleção brasileira, o Careca. Cruzamento na área. Sai do gol, Paulo César, no alto, é dele. Mário Sérgio ali, também na beira do gramado. Falta do Paulo Roberto, falta por baixo. Marcília, pede calma aí ao Paulo Roberto. Tá de olho no Paulo Roberto, cometendo muitas faltas, nenhuma violenta, mas está parando o jogo. Tocando a bola o Corinthians, Marcelo abre na direita. Leandro Silva, no detalhe, tentava o lançamento. Ezequiel, olha aí, bobeou, apertado pelo Luiz Fernando. Ronaldo, Roberto Gaúcho pediu e recebeu, tocou atrás. Douglas. O toque para o Roberto Gaúcho. Parou a jogada, pensou e tocou mal. Luizinho fica com a sobra. Cruzeiro vai tentando. Boiadeiro. Luiz Fernando. Ronaldo, Boiadeiro. Bola de pé em pé, abertura na direita. Paulo Roberto vai no apoio. Protegeu com o braço, toque para o Hugo. Ameaçou pegar com a mão. Torcida não gosta. Informações a respeito da rodada do brasileiro com Lincoln Gomide. Lincoln. Pois é, Luiz Carlos, saiu um gol no Campeonato Brasileiro lá em Recife. Zé Renato aos 33 no primeiro tempo. Agora Santos 1, Sport Recife 0. Tá aí o Santos, que fez um bom time, fez contratações, saindo na frente. Perde, ganha. Jogo fica feio, a torcida não gosta. Valber, passou bem pelo Douglas. Vai na habilidade, Valber, não passou pelo terceiro. Luiz Fernando. Mais uma falta do Zé Elias. Olha aí, puxando. Parando a jogada. Zero Cruzeiro, zero Corinthians. Ao vivo no Top Sport. Inclusive para Belo Horizonte, as emoções do Campeonato Brasileiro. 35 minutos no primeiro tempo. Cruzeiro não consegue objetividade e a torcida começa a pegar no pé dos jogadores. Marcelo corta de cabeça.
Luiz Fernando dividiu. Tupanzinho fica com a sobra, ligou rápido com o Valber. Vem pela esquerda o Corinthians. 0-0, Valber, ele é esperto, é habilidoso, botou na frente. Escanteio para o Corinthians. Tá aí o goleiro Paulo César. Chamando Paulo Roberto. Paulo! Paulo Roberto com a sua experiência comandando ali a defesa do Cruzeiro. Gritando aí o goleiro Paulo César. Zé Elias saiu com bola e tudo, não houve nada. Tiro de meta para o Cruzeiro. Tá nervoso o Paulo César gritando. Porque na verdade foi a defesa foi surpreendida pela jogada, né? E aí de repente descobriu, começou a alertar todo mundo. E o Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Todo sábado e domingo um jogo ao vivo para você. Sábado ao vivo para a própria cidade da partida e domingo exclusivo para todo o Brasil. Com os comentários de Sérgio Cabral. Aí de novo a jogada em que o Marcelo saiu jogando. Insiste o Cruzeiro. 0-0. Lançamento para o Roberto Gaúcho. Proteção do Leandro Silva, escanteio. Roberto ficou uma fera aí com o Renato Marcília, reclama, quicou a bola, pediu a falta, vai tomar um cartão. Tá à toa. À toa. À toa. Agora, inclusive, tá sem razão. Na outra vez, ele tava com razão. Ele tentou um drible, de bonito até, de letra, e recebeu falta, o juiz não marcou. Mas nessa aí, ele não tem nenhuma razão. Aí, de novo, a jogada, pegou a bola, quicou na grama. Cartão amarelo para o camisa 11 do Cruzeiro. Sai a confirmação, cartão para Roberto Gaúcho. Matou no peito bonito, Célio Lúcio. Tocou na fogueira. Rivaldo. Ainda Rivaldo, vai na habilidade. Passou bonito pelo Paulo Roberto, foi atrapalhado pelo Admilson. Foi atrapalhado pelo seu companheiro, Roberto Gaúcho. Rivaldo voltando, ajudando na marcação. Ezequiel, o toque na direita com Leandro Silva. Permanece Cruzeiro 0, Corinthians também 0. Aí a marcação em cima do Rivaldo. Paulo Roberto ali em cima do ponta do Corinthians. Admilson, Henrique, Tupanzinho. Ademir corta. Novamente Ademir. Boiadeiro, prendendo muito o Boiadeiro, perdeu para o Marcelinho. Já havia falta. Falta já cobrada. Boiadeiro pela esquerda. Nonato pediu, recebeu. Deixou a bola passar. Douglas. Sobra mais uma vez, fica com o Cruzeiro. Defesa do Corinthians tira de cabeça, Paulo Roberto insiste. Roberto Gaúcho, Paulo Roberto se manda no apoio. Busca o cruzamento, cruzou bem, bola passou pelo Ronaldo. Ficou absoluto Leandro Silva. Como o Sérgio Cabral já falou, o Roberto Gaúcho vem para a direita, não fica ninguém na esquerda. Nonato, Boiadeiro, botou na frente. Botou velocidade Boiadeiro, tentava a tabelinha. Falta marcada. Falta do Marcelo. Em cima do Boiadeiro. Vamos ver aí no detalhe, sem bola, hein? Pegou sem bola. É, foi a falta para evitar a tabela, né? Falta que levanta a torcida no Mineirão. Aí de novo. Fora do lance de bola, falta em cima do Marco Antônio Boiadeiro. Paulo Roberto bate muito bem daí, hein, Sérgio Cabral? Muito bem. Ela já fez. No repertório dele tem inúmeros gols aí, aí dessa distância, desse local. E com várias camisas diferentes. Verdade. Jogador experiente, ex-Grêmio, Botafogo, Vasco da Gama. Caralho!
Estamos chegando aos 40 minutos no primeiro tempo. 40 minutos, 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Tá preocupado aí o Hugo. Quatro homens na barreira do Corinthians. Paulo Roberto cobrando falta. Bom momento para a torcida do Cruzeiro. Fica a expectativa no Mineirão. Paulo Roberto parte para a bola. A cobrança encobrindo o gol de Hugo. Bateu fraco, tentou bater com jeito. O Hugo estava bem na bola. Aí de novo. Sem grande perigo. Essa corrida do goleiro Hugo agora foi apenas para deixar o tempo passar. Porque esse empate 0-0 está de ótimo tamanho para o Corinthians. Está aí o Paulo Roberto, o capitão do Cruzeiro. E o goleiro Hugo ganhando tempo. 41 minutos no primeiro tempo, 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Ao vivo no Top Sport, as emoções do Campeonato Brasileiro, a cobrança no detalhe para você. Boiadeiro. Nonato. Muito preso a marcação também, o lateral Nonato, quase não pintou no apoio. Henrique tira de cabeça. Ronaldo matou no peito, botou no chão, brigou com o Tupanzinho, perdeu a bola. E brigou Corinthians. Com a bola também. É verdade, o Corinthians busca o contra-ataque, mas com muita lentidão. O Corinthians não consegue objetividade na saída da defesa para o ataque, perde muito tempo sempre. E tome Cruzeiro no ataque. Boa enfiada, Roberto Gaúcho. Ele não tem perna direita. Zé Elias cortou por baixo, escanteio para o Cruzeiro. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Cruzeiro tenta se animar um pouco aí nesse finalzinho de primeiro tempo, tenta ser um pouco mais ofensivo. Mas até agora chutou muito pouco no gol do Corinthians. É a verdade, o Hugo não fez nenhuma defesa até aqui, nem o Paulo César. É, honra seja feita. Só pegaram bolas atrasadas e cruzadas. Aí o zagueiro Henrique. E o Luiz Fernando marcando a jogada. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Tá aí o Ronaldo. Bola cruzada. Subiu de cabeça, a defesa cortou. Ademir volta a jogada. Luizinho. Abertura na direita. Paulo Roberto, condição legal de jogo. Chamando Roberto Gaúcho. Mais uma vez fica torto pela ponta direita. Paulo Roberto. Cruzou rasteiro. Zé Elias cortando. Douglas toca de cabeça. Nonato. Pode bater daí. Luiz Fernando. Os times não chutam da intermediária. Muito lento. Demora muito com a bola. Marcelinho. Valber. Tupanzinho. Perdeu a bola para o Nonato na dividida. Zé Elias dá um bico para o lado. Lateral para o Cruzeiro. Sérgio Cabral, estamos chegando ao final do primeiro tempo. E a sua análise, gostou do primeiro tempo? Ó, nós estamos vendo duas equipes, duas das melhores equipes do Brasil, duas das mais importantes equipes do Brasil. Então quando se reclama que a seleção brasileira não tem mais aquele toque, é a Colômbia que joga bonito, é o seguinte, é que os clubes não estão jogando bonito. Estão jogando com esse futebol que nós estamos vendo, de muita marcação, muito rigor. Então é aquele futebol meio raivoso, né? Meio mal-humorado. E é isso que nós estamos vendo. Tentando Rivaldo. Dois na marcação, passou pelos dois. É esperto o Rivaldo. Luizinho vem na cobertura, mas prende um pouco, hein? Olha aí, perdeu tempo. Passou por dois, não passou pelo terceiro. Experiente Luizinho. Jogador já disputou Copa do Mundo. Tentativa com o Ronaldo. Marcelo cortou. Roberto Gaúcho. Tá impedido, tá impedido, tá certo. A defesa do Corinthians se adiantou. O Ronaldo ficou paradão. Foi uma bombeada dele. A jogada era óbvia. Ele tinha que ter recuado. Ficou impedido na hora do lançamento. Final de primeiro tempo.
0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Estamos chegando aos 45. Agora sim, passamos dos 45. Marcelinho lançado na direita. Faz o cruzamento. Nas mãos do goleiro Paulo César. Olha o Cruzeiro tentando. Roberto Gaúcho. Pode ser o último bom momento do primeiro tempo. Ronaldo. Roberto Gaúcho corre atrás da sobra. Henrique na marcação. Ele é habilidoso. Henrique tocou por baixo. Tomou uma bronca do Ronaldo. Reclamou do seu companheiro. E pediu apoio agora. Pedindo apoio da torcida do Cruzeiro. E devia bater o escanteio com mais pressa, né? Se for escanteio... Não sei se o juiz marcou o escanteio, mas se marcou, tem a bola, então, o jogador machucado ali. Sentindo Zé Elias na grande área. Tanto bateu que acabou levando uma. E o Hugo saiu do gol. Chegando o departamento médico do Corinthians. Permanece 0 a 0, já passamos dos 45. Pediu a maca. Para o cronômetro, partida interrompida. Zé Elias está caído a 7 metros da linha de fundo, no máximo. Partida interrompida. Vai ganhar um tempo, mas o Renato Marcília parou o cronômetro. 46:30 no primeiro tempo, Cruzeiro 0, Corinthians também 0. Ao vivo no Top Sport, as emoções do Campeonato Brasileiro. Tá aí o Paulo Roberto, capitão do Cruzeiro. Sérgio Cabral, você mexeria nas equipes para o segundo tempo? Olha, eu mexeria até no Corinthians, né? Porque o Corinthians está jogando, quer dizer, um futebol muito, tá muito fechado. Eu colocaria o Leto, talvez, para ficar mais ofensivo. Mas não no início do segundo tempo, lá por 15 minutos, por aí. Mas de qualquer maneira, esse placar é importante para o Corinthians. Quer dizer, o Mário Sérgio provavelmente não vai fazer nenhuma substituição, a não ser por razão de contusão. Na jogada anterior, ele deu a falta para o Corinthians. Deu a falta do Roberto Gaúcho. E aí Renato Marcília apita o final do primeiro tempo. Final do primeiro tempo, nenhuma grande chance de gol, uma partida meio amarrada. Aos 47:30, Cruzeiro 0, Corinthians também 0. Final do primeiro tempo vai saindo. Vai rolar a bola no segundo tempo. Cruzeiro 0, Corinthians também 0. Saída pertencendo ao Corinthians no segundo tempo. Bola rolando. Henrique, são os instantes iniciais do segundo tempo. 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Admilson. Aí a falta marcada. E o Roberto Gaúcho continua em campo. Aí de novo a falta do Célio Lúcio. Falta para o Corinthians no início do segundo tempo. Tá aí o Rivaldo. Preocupação do goleiro Paulo César. Paulo Roberto na barreira. Aí Valber, cruzando por baixo, tira a defesa. Edenilson toca de cabeça, Roberto Gaúcho. Bola recuada. Ezequiel. Aí a substituição no Cruzeiro, a entrada de Edenilson, número 16, no lugar de Ronaldo, número 9. É, também se entende essa substituição, porque o Ronaldo, embora a favor dele tivesse o fato, como desculpa para ele, tivesse o fato dele jogar isolado, sozinho. Na verdade, ele, quando pegou a bola, não fez praticamente nada que prestasse. Lateral para o Cruzeiro. Boiadeiro. Nonato canta a jogada. Luizinho. Cruzeiro vai chegando. Aí o Roberto Gaúcho. Voltou a jogada. Edenilson pediu. Recebeu. Aí Edenilson. Também é ponta esquerda, hein? Assim como o Roberto Gaúcho. Edenilson, o cruzamento para a área. Tirando Ezequiel. Nonato de novo para o alto.
Ezequiel de cabeça, de novo pro peito do Nonato. Cruzeiro permanece no ataque, bonita finta. Nonato vai à linha de fundo, faz o cruzamento. Hugo no alto, é dele. Ali o Ronaldo continua em campo. Carlos Alberto não tirou o Ronaldo, não. Tornando o time mais ofensivo. Aí tranquilidade para o goleiro Paulo César. São os instantes iniciais do segundo tempo aqui no Top Sport. Douglas. Edenilson. Olha, chega a confirmação agora, saiu o Ademir, o cabeça de área. Ademir para a entrada de Edenilson. Carlos Alberto Silva vai para o ataque mesmo. Partiu para o ataque Carlos Alberto Silva, tirando um cabeça de área e colocando um ponto esquerda. Aí Leandro Silva. O Corinthians tenta pela direita. Marcelinho cortou para dentro, voltou a jogada. Tupan. Zé Elias, a enfiada pro Valber, sai do gol, Paulo César largou, tá valendo, tinha condição legal o Valber. Foi a melhor oportunidade que o Corinthians teve até hoje, até agora, durante o jogo. E aí a falta marcada, falta para o Cruzeiro, falta em cima do Ronaldo. Aí novamente a saída providencial do Paulo César, saindo aos pés do Valber. Quando o Corinthians chegou com perigo e ficou sentindo aí o Paulo César. No choque com o Valber. O Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Todo sábado e domingo, um jogo ao vivo para você. Sábado, ao vivo para a própria cidade da partida. E domingo, exclusivo para todo o Brasil, com os comentários de Sérgio Cabral. Aí de novo a saída e o Paulo César se machucando. No segundo lance também, em cima do Rivaldo. É, foi uma jogada de coragem dele, né? Foi uma brincadeira, não só tirar os pés de um jogador, né? Na hora do chute. Mas o fato concreto é que foi uma belíssima oportunidade que o Corinthians teve para abrir o placar. Permanece 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Ao vivo do Mineirão para você no Top Sport. Então, Luiz Fernando pedindo. Boiadeiro cobrando. Marcelo manda de cabeça. Bola passou pelo Tupan. Douglas. Célio Lúcio. Tentativa do Roberto Gaúcho. Admilson, Paulo Roberto apertou. Roberto Gaúcho fica com a bola. Boiadeiro, vai chegando o Cruzeiro. Cruzamento para a área. A cabeçada da pequena área, em cima do Hugo. Cabeçada do Luiz Fernando. Cruzamento do Boiadeiro. Tava sozinho o Luiz Fernando. Cabeceando em cima do Hugo. Já viu o impedimento. É. Aí a cobrança. Bola em jogo, 0 Cruzeiro, 0 Corinthians. Nonato, Ronaldo, Boiadeiro deixou passar, Valber. Esperto Valber tocando com o Rivaldo. Novamente, Valber. Passou bem pelo primeiro. Toque para o Tupan. Luizinho com categoria, matou no peito. Tocou com o Ronaldo. A sobra fica com o Rivaldo. Corinthians vai tocando a bola. Valber pediu a falta. Célio Lúcio toca pra frente. Tocou mal. Eu não tô entendendo o que o Ronaldo tá fazendo ali, né? Ali não é lugar dele. Ele tem que jogar na frente. Verdade, o Carlos Alberto Silva tirou um cabeça de área. Tá apenas com o Douglas protegendo. Mas aí o centroavante volta pra jogar de cabeça de área. Não faz nenhum sentido. Aí é melhor deixar um especialista. Rivaldo, Paulo Roberto. Houve o toque de mão. Bola para o Cruzeiro. Paulo Roberto tem pressa. Bola para frente. Para a corrida do Roberto Gaúcho. Bateu mal, lateral Cruzeiro. Ou melhor,
Lateral Corinthians. Partida continua amarrada, Sérgio. Muito amarrada, muito amarrada. Muito na base da marcação, das faltas insistentes. Não está um jogo maravilhoso, não. O Cruzeiro já recuperou a bola. Douglas, chamando o apoio do Nonato. Ficou muito preso no primeiro tempo. Agora tem um grande espaço. Edenilson, Nonato. Cruzamento, Ezequiel corta. O Ezequiel fica sempre ali na cabeça de área. Acho que o Ezequiel mal passou do meio campo. Valber. Falta nele. Falta do Boiadeiro. Sérgio Cabral. O Cruzeiro tem o Roberto Gaúcho, o Edenilson e tem o Nonato, que são três bons jogadores pela ala esquerda. E o lateral Leandro Silva é reserva. O titular Luiz Carlos Vim, que não joga. Não seria por ali que ficaria bom pro Cruzeiro? Perfeito, perfeito. Ali tem especialista. O Cruzeiro tem especialista para jogar naquela região. Douglas tentando pela esquerda. Lançamento para a corrida do Edenilson. Ele é esperto, é muito habilidoso, muito veloz. Edenilson, Marcelo saiu na cobertura. Ainda ele, busca a linha de fundo, faz o cruzamento. Muito forte, a bola passa por todo mundo, chega até o Rivaldo. Bola para frente. Corinthians se livra da bola. E o Cruzeiro vai gostando do jogo. Douglas. Boiadeiro, bonito toque de calcanhar com o Douglas. Edenilson pediu e recebeu. Nonato se manda. Paulo Roberto fica pela meia direita. Nonato. Vai chegando o Cruzeiro. Nonato, Marcelo cortou por baixo. Edenilson tentava o Boiadeiro, passe errado. Levou vantagem o Corinthians. Marcelinho, bonita jogada. Deixou o Luizinho na velocidade. Célio vem na cobertura. Valber, volta com o Marcelinho. O Corinthians tenta o contra-ataque. Enfiada para o Valber, o cruzamento pintou o gol. Gol! Tupanzinho para o Corinthians. Vibração da Fiel no Mineirão. No contra-ataque, na jogada do Marcelinho com o Valber. Tupanzinho marcando, Tupanzinho, camisa 9 no detalhe de perna esquerda. Corinthians sai na frente no Mineirão. Cruzeiro 0, Corinthians 1. Por trás do gol, Tupan livre, tocou por baixo do Paulo César. Gol, Sérgio Cabral. Gol muito bem construído, né? Principalmente pro Marcelinho. Marcelinho teve uma participação importantíssima, né? Além de Valber, que deu esse passe definitivo, que deixou o Tupanzinho na cara do gol. Tá aí a alegria do Tupan. 0 Cruzeiro, 1 Corinthians. E temos mais gols pelo Campeonato Brasileiro. Só esse ataque do Cruzeiro. Edenilson. Ainda Edenilson pediu a falta. O Leandro reclama da marcação. Lincoln Gomide, tem mais gol pelo brasileiro. É, Luiz, quase ao mesmo tempo do gol do Corinthians, o Flamengo faz seu primeiro gol na Bahia. Casa Grande faz seu primeiro gol com a camisa rubro-negra. Agora Flamengo 1, Bahia 0. Tá aí o Casão voltando ao futebol brasileiro. Estreando no Brasil com a camisa do Flamengo, com o pé direito, Casagrande, Flamengo 1-0. E vai ser uma das estrelas, não só do Flamengo, do próprio Campeonato Brasileiro, que ele é uma vocação de estrela, né? Jogador polêmico, agora mais experiente, amadurecido. Falta para o Cruzeiro. Roberto Gaúcho levanta. Tirando de cabeça a defesa do Corinthians. Douglas tocou atrás, Luizinho. Volta a jogada com Douglas. 1-0 Corinthians. Tupanzinho. E a partida pode e deve ganhar em emoção, porque agora o Cruzeiro vai com tudo e fica vulnerável na sua defesa. Passamos dos 11 minutos no segundo tempo. 1-0 Corinthians. Tupanzinho, camisa 9. Aí a falta no Nonato. A partida ganha em emoção. Torcida do Cruzeiro fica impaciente, empurra o time. Olha aí o grito da galera do Cruzeiro, Sérgio Cabral. É, mas se o Cruzeiro se mandar com muita impetuosidade para frente, vai acabar levando o segundo, né? Tá aí o Edenilson. 1-0 Corinthians. Ao vivo no Top Sport, as emoções do Campeonato Brasileiro, inclusive para Belo Horizonte. E a festa dos torcedores que saíram de São Paulo, vieram ao Mineirão.
E aí o Hugo valoriza, ganha tempo. Se com o 0-0 o Hugo já estava valorizando uma enormidade, agora então, Douglas tira de cabeça. Zé Elias toca. Rivaldo briga por ela. Zé Elias, bola pro alto. E aí a falta do Marcelinho, Luizinho tem pressa. Zé Elias, mais um bico pro lado, falta do Ezequiel. Jogando fixo na cabeça de área o Ezequiel. Ele que é um jogador que bate bem pro gol, inclusive. Bate bem, ele tem uma boa corrida, ele sabe apoiar. Boiadeiro tocando, Edenilson. Voltou a jogada. Célio Lúcio. Tem espaço, Corinthians recua. Célio Lúcio vai avançando. Passou pelo Zé Elias, tem o Paulo Roberto pela direita. Roberto Gaúcho faz o cruzamento. Marcelo tira de cabeça. Nonato. Tentava a tabelinha, Marcelo cortando por baixo. Luizinho. Douglas. O Cruzeiro é todo pressão. Paulo Roberto apoiando o ataque. Ainda Paulo Roberto tentou a jogada, cavou a falta. O juiz deu. Paulo Roberto tem pressa. Deu uma cavada também. O Admilson estava na jogada. Foi com o Rivaldo. Usou a sua experiência, valorizou, ganhou a falta. Os dois fizeram falta, os dois empurraram. Mas como ele caiu... O próprio Paulo Roberto vai para a cobrança. 1-0 Corinthians. Você viu no detalhe a confusão na grande área. Paulo Roberto, bola fechada, Hugo tirou de soco. Escanteio para o Cruzeiro. Aí de novo a cobrança e temos mais gols. É isso, Lincoln? É verdade, Luiz Carlos Júnior. Almir, aos 15 minutos do segundo tempo, faz Santos 2, Sport Recife 0 na Ilha do Retiro. Um detalhe, as três equipes que jogam em casa hoje estão perdendo. Santos vai muito bem, Almir marcando o segundo gol na estreia de Ricardo Rocha. Com a camisa branca do Santos, ele que jogou com a branca do Real Madrid na última temporada. Aí a vibração da galera do Corinthians, a Fiel vibrando no Mineirão. 1-0 Corinthians. Valber, abertura na direita. Leandro Silva puxando o contra-ataque do Corinthians. Valber pediu na grande área. O toque para o Marcelinho, cavou a falta, Boiadeiro cortou na bola. Foi puxado, inclusive, o Boiadeiro. Luiz Fernando, lançamento para a corrida do Roberto Gaúcho. Antes dele na cobertura, Marcelo na antecipação. Lateral, Cruzeiro. Tá aí o xerifão da defesa do Corinthians. Zagueiro Marcelo. Cruzeiro volta a jogada. Luizinho. Cruzeiro vai com todo mundo. Boiadeiro. Edenilson passou da bola. Admilson. Furou a bola. Tocou esquisito. Admilson. Paulo Roberto cruzando com a perna esquerda. Roberto Gaúcho cabeceou. Fraquinho, fraquinho. Hugo faz a defesa. Olha, é claro que eu não vou comparar, que até é uma maldade. Mas o Pelé, ele tinha a bola vinha para disputar na cabeçada e ele pulava tão alto que ele matava no peito e fazia o gol com o pé, chutando. Esse aí, a bola foi na cabeça, mas ele não... Quer dizer, uma bola para ele matar no peito e chutar tranquilamente. Tome Corinthians no contra-ataque, na velocidade do Leandro Silva pela direita. Foi puxado já pelo Célio Lúcio. Acabou o campo. Tinha saído a bola, acabou o campo, Leandro saiu com bola e tudo, tiro de meta para o Cruzeiro, que perde por 1-0. Corinthians vencendo fora de casa. Henrique manda de cabeça para o peito do Valber, cadenciando o jogo. Admilson volta com o Valber, que é um jogador inteligente, que se desloca, procura os espaços. Marcelinho, Tupã pediu no meio, Marcelinho bateu. Bola ficou no pé do Nonato. Boiadeiro. Luiz Fernando. Marco Antônio Boiadeiro. Pedindo um companheiro desmarcado, reclamando.
Roberto Gaúcho mais uma vez cabeceando fraquinho, fraquinho. E o Hugo grudou firme, ganha tempo agora o goleirão do Corinthians, Hugo, que substitui bem o Ronaldo, não Sérgio Cabral? Sim, sem dúvida, ele tá calmo, tá... E tá com aquela velha malandragem de goleiro experiente, né, que atrasando o jogo. Corinthians segurando a bola no ataque. Tá certo o time do Corinthians, tocando a bola, mas no seu campo ofensivo. Tupanzinho, o autor do gol, deixou com Valber, pediu de volta. Valber toca, Ezequiel, novamente Valber dividiu com a sola no alto. Jogo perigoso. Não, muito maldoso, a galera do Alfa é uma maldade. Vamos ver de novo, Sérgio Cabral entrou com a sola lá no alto, olha só. Entrada feia do Valber, que isso, Valber? 1-0 Corinthians, ao vivo no Top Sport, inclusive para Minas. Torcida do Cruzeiro começa a ficar nervosa no Mineirão. Célio, Edenilson, foi jogar na ponta direita agora o Edenilson, trocou com o Roberto Gaúcho. É, mas nem o Edenilson tá dando jeito nisso, né? Olha o contra-ataque do Corinthians, pode ser perigoso, Marcelinho no mano a mano. Tocou no meio com o Valber. Tem o Rivaldo livre na esquerda, ele faz o toque pro Rivaldo. O Valber vai na tabela, se apresentou. Rivaldo saiu já da grande área, falta dura do Donato. Deu uma tesoura. Cartão, atitude típica de um jogador que está nervoso, né? Sai da lateral esquerda, vai pra lateral direita, dá uma tesoura voadora no Rivaldo, sem a menor necessidade, olha aí. Cartão amarelo, tá certo o Renato Marcília. Mais um cartão no jogo. Marcília anotando, tá aí Marcília. 6, Nonato, cartão amarelo pro jogador do Cruzeiro. Paulo César ajeitando a barreira. 1-0 Corinthians. Tá aí o Rivaldo, que apanha muito. Valber. Apenas Paulo Roberto na barreira. Valber levantou. Tirando o Célio Lúcio. Paulo César gritou: sai, sai, sai. Lateral para o Cruzeiro. E o Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Todo sábado e domingo, um jogo ao vivo para você. Sábado ao vivo para a própria cidade da partida. E domingo exclusivo para todo o Brasil. Com os comentários de Sérgio Cabral. Boiadeiro. Cortou o Zé Elias. Boa enfiada para o Paulo Roberto. Evita a saída, faz o cruzamento. Henrique corta por baixo. Chegamos aos 20 minutos no segundo tempo. 1-0 Corinthians. Gol de Tupanzinho. E lá na Fonte Nova, o Bahia empata Marcelo aos 23 do segundo tempo. Agora Bahia 1, Flamengo também 1. Escanteio para o Cruzeiro. O Cruzeiro busca também um empate no Mineirão. Roberto Gaúcho levanta no primeiro pau. Luiz Fernando muito baixinho, não cabeceou. Paulo Roberto completa de cabeça. Olha a confusão. Henrique tira. No vacilo da defesa do Corinthians. Aí o Nonato. Tupã na marcação. Célio Lúcio recomeçando a jogada para o Cruzeiro. Douglas. Faz o toque lateral com o Célio Lúcio. O Corinthians só cerca. Corinthians volta. Todo mundo marcando no meio campo. Marcelinho fica na marcação. O Zé Elias, o Ezequiel e o Valber ainda volta para ajudar, assim como o Rivaldo. Zé Elias. Valber. Olha o toque para o Marcelinho. O Luizinho falhou. Marcelinho entrou na grande área. Não teve velocidade. Cometeu a falta aí no Célio Lúcio. Entrou no tornozelo do Célio Lúcio. Vamos ver se o Marcília deu. Sente o zagueirão do Cruzeiro. Olha aí. O Luizinho perdeu no primeiro lance. E o Marcelinho entrou duro no segundo em cima do Célio Lúcio. Apresentando as travas da chuteira. Olha aí. É, já tinha, a bola tinha passado e ele... atingiu o jogador. Edenilson, Cruzeiro, buscando gol de empate. Nonato. Paulo Roberto pediu.
Entrou correndo lateral, o Douglas não lançou, chamando o apoio do Luizinho. Vai embora com todo mundo o Cruzeiro. Paulo Roberto já está lá na frente. Recebe agora o Paulo Roberto. Dois na marcação. Olha onde está o Rivaldo ponta. Jogando ao lado do Admilson, que é lateral. E cá entre nós, o Paulo Roberto acabou ele próprio colocando essa jogada, essa bola para lateral. Porque, por causa da boa marcação do Corinthians. Bola seja feita, o Corinthians está se desenvolvendo bem essa marcação. Fica sozinho na jogada Leandro Silva. O toque para o Ezequiel. Incansável na marcação. Tupanzinho, autor do gol. Volta a jogada com Ezequiel. Valber. Toque de primeira. Ezequiel. Corinthians tocando a bola, gastando tempo. E o corte do Cruzeiro. Lançamento para a corrida do Edenilson. Luiz Fernando. Toque com Boiadeiro. Luiz Fernando. Marcelo cortou. Boiadeiro. Marcelo saiu da grande área, tropeçou. Tá fora o zagueirão do Corinthians. Admilson por baixo, cortou bonito. Com personalidade, botou na frente. Rivaldo, Admilson. Vai embora pela esquerda do Corinthians. Tem muito espaço. Admilson conduzindo. Marcelinho cantou a jogada, o Valber pediu, recebeu. Tem o Tupan à sua direita. Ele faz o toque pro Tupanzinho. Mais na direita, sozinho, Leandro Silva. Cortou, pode bater pro gol. Pintou o gol, bateu. Gol! É do Corinthians! Leandro Silva! Pra vibração da Fiel, pra vibração do goleiro Hugo. Cortou pra perna esquerda e bateu. No detalhe pra você. Leandro Silva marca o segundo do Corinthians. Paulo César ainda tocou e ela morreu lentamente no seu canto direito. Mais um gol bem construído do Corinthians. O ataque foi muito bem feito e a conclusão do Leandro Silva foi excelente, né? Com esse drible aí e o chute de perna esquerda, que não é a perna boa dele. Vibração do Marcelinho, Leandro Silva. Corinthians 2, Cruzeiro 0, Sérgio Cabral. Agora fica difícil para o Cruzeiro, pelo menos da forma com que está jogando, tá difícil. Olha, até agora o goleiro do Corinthians não fez nenhuma defesa difícil. Mesmo quando o Corinthians botou 1-0 lá, o goleiro continuou na santa paz do senhor. Bem lembrado. E olha o Corinthians, Valber sofreu a falta dura do Douglas. E no detalhe para você, o Mário Sérgio tá nervoso, 2-0, mas vai estreando bem. O Vesgo, Mário Sérgio, estreando no comando do Corinthians em jogos oficiais. E vai bem até aqui. 2 Corinthians, 0 Cruzeiro, no Mineirão. Valber ganha tempo. Passamos dos 25 no segundo tempo, 2-0 Corinthians. Tupanzinho e Leandro Silva. E olha aí a Fiel, essa torcida é fiel mesmo. Os torcedores do Corinthians cantando no Mineirão. E a repetição do lance, falta dura do Douglas. Trocou com tudo. Tá aí o autor do segundo gol, Leandro Silva. Ele que é o reserva do Luiz Carlos Vinck, o titular da posição. Uma das contratações, inclusive, do Corinthians para este Campeonato Brasileiro. Luiz Carlos Vinck jogou o Campeonato Gaúcho pelo Grêmio. Paulo César preocupado, 2-0 Corinthians, 3 homens na barreira. Rivaldo cobrou direto, cobrou mal. Tiro de meta para o Cruzeiro. Menos de 20 minutos para o Cruzeiro marcar pelo menos 2 gols. E a torcida vai agora. Torcida que já vaiou a seleção brasileira no final de semana, agora vai ao Cruzeiro. Tá difícil pra ele, eu não sei que chute gol, ele não tá chutando igual. Roberto Gaúcho, torcida mineira já se acostumou aí. Vaiou domingo, vai vaiando também na terça. Paulo Roberto. Ainda Paulo Roberto. Douglas. Cruzeiro bola. 27 minutos no segundo tempo.
2 Corinthians, 0 Cruzeiro, ao vivo no Top Sport. As emoções do Campeonato Brasileiro. Edenilson, Roberto Gaúcho e o Ronaldo na grande área. Luiz Fernando subiu de cabeça, Hugo vai no alto, é dele. Cruzeiro já não tem jogadores altos na área. O Ronaldo talvez seja o mais alto, mas o Luiz Fernando é dos mais baixos. É, e o Cruzeiro, que é treinado pelos melhores técnicos do Brasil, né, Carlos Alberto Silva, comete erros que eu não entendo. Quer dizer, a gente reclamou que o Ronaldo jogava sozinho no primeiro tempo. Agora, no segundo, ele teoricamente tem companhia, mas não vejo uma jogada de ataque produtiva, né, desse time do Cruzeiro. Aliás, Sérgio, acho que o Ronaldo mal pegou na bola no segundo tempo. Nonato, Boiadeiro, Tupanzinho roubou, Elias, Nonato de novo. Olha aí o Ronaldo, apagado, perdeu pro Tupanzinho. Voltou a jogada com o Valber. Rivaldo, Corinthians vai tocando a bola, o Rivaldo é habilidoso, o Paulo Roberto tá ficando nervoso. E a torcida do Corinthians faz a festa. Bola de pé em pé, vai chegando o Corinthians. Admilson, Marcelinho, a torcida grita olé. Douglas protegeu, o tiro de meta para o Cruzeiro. E a torcida do Cruzeiro volta a vaiar. Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Você sabe, todo sábado e domingo, um jogo ao vivo para você. Sábado ao vivo para a própria cidade da partida. E domingo exclusivo para todo o Brasil. Com os comentários do Sérgio Cabral. Chega o Cruzeiro. Roberto Gaúcho. Ele fica torto ali pela direita. Tem sempre que ajeitar para a perna esquerda. Perde tempo. Faz o cruzamento. Marcelo tira de cabeça. Tupã completa. Zé Elias. Marcou muito, mas lançou pouco. É. Novamente o Roberto Gaúcho. Falta para o Corinthians. Estamos com 29 minutos no segundo tempo. 2 Corinthians, 0 Cruzeiro. Aí de novo a falta. Zagueiro Henrique não tem pressa. Torcida do Corinthians continua cantando, fazendo a festa. Ela é pequena, mas sempre faz muito barulho. E aí a falta no Rivaldo, ficou sentindo o rosto. É, eu não entendi. Parece que a bola, que o pé não pegou no rosto, não. Deixa eu ver, uma impressão minha. Deixa eu ver. Não chegou. Não, foi no ombro. Foi no ombro, é. Valorizou o Rivaldo. Foi malandro. Foi falta, mas também não foi essa falta que ele está reclamando. Repare, no braço, e ele leva as mãos ao rosto. Boiadeiro, apagado o Boiadeiro, tentando um lançamento longo para a corrida do Edenilson, que empurrou. Leandro Silva tomou a frente novamente, protege, ganha tempo, leva o Edenilson para a bandeirinha, e o Edenilson ganhou o lateral, sim. Lateral Cruzeiro, que tem pressa, Edenilson já cobrou. Douglas. Lançamento na área. Olha o Roberto Gaúcho. Tenta virar, virou pro lado direito. Roberto Gaúcho. Henrique desarmando. Admilson. Sai jogando o Corinthians pela esquerda. Passamos dos 30 minutos. Cruzeiro 0, Corinthians 2. Gols de Tupanzinho e Leandro Silva. Douglas faz o corte. Zé Elias. É, o garoto Zé Elias precisa mostrar que sabe fazer lançamento. Que até agora não fez nenhum ainda não. Porque o Mário Sérgio anunciou que ele marcava muito bem, que lançava bem. Marcar bem, ele tá marcando. É. Lançamento ainda não pintou nenhum não. Nonato. Levanta a bola. Sai do gol. Hugo, lá no alto. Soltou, pediu a falta. Marcílio mandou seguir. Rivaldo vai ganhando tempo. Bola pegou no Boiadeiro, Admilson. Tupã, esperto, tocou de primeira. Valber, condição legal, vem o Corinthians. Luizinho salvando. E aí o Paulo César sai jogando pelo meio da grande área. Edmilson. Boiadeiro. Conforme você viu,
O Corinthians está mais perto do terceiro gol do que o Cruzeiro do primeiro. Olha aí o Ronaldo chutando de fora, bola fraquinha, tranquilidade para o goleiro Hugo do Corinthians. Primeiro chute a gol, né? Nos últimos não sei quantos minutos. E a tranquilidade para o goleiro do Corinthians, Hugo. Bola para frente, 2 Corinthians, 0 Cruzeiro no Mineirão. Edenilson, ou melhor, é o Roberto Gaúcho. Não sei se ele tentou um cruzamento, um chute, sentiu o joelho. Tranquilidade do goleiro Hugo. E o Roberto Gaúcho sentindo o joelho direito. Aí o autor do segundo gol do Corinthians, Leandro Silva. 2 Corinthians, 0 Cruzeiro. Ao vivo no Top Sport, inclusive para Belo Horizonte. Os torcedores do Cruzeiro, evidentemente, não devem estar muito satisfeitos com a atuação do seu time. Sem dúvida nenhuma. Aí de novo a falta dura do Douglas, deixou a perna. E aí pintou cartão vermelho pro Douglas. Deixou na maldade, né? Ele deixou a perna, o replay mostrou na maldade. Pintou o cartão vermelho, vai saindo Douglas, jogador experiente. Cruzeiro agora com um a menos. Vamos rever aí o lance. Cartão vermelho para Douglas, o camisa 8 do Cruzeiro. E agora, Sérgio Cabral, com um a menos. Pois é, agora ficou mais difícil, né? Até porque o outro meio de campo que joga no sistema da cabeça de área, né? Que o Ademir saiu. Então a defesa ficou agora, do Cruzeiro, ficou bastante vulnerável. Não tem ninguém ali para proteger. A zaga, que é uma zaga muito clássica, muito leve, e que precisa de ajuda. Admilson corta. Passe na fogueira para o Ezequiel. Ganhou o Roberto, bateu de fora da área. Bola tranquila para a defesa do goleiro Hugo. Tá sentindo mesmo o Roberto Gaúcho. Bateu, mais uma bola fraca. E muito firme o goleiro do Corinthians. Caído aí o Roberto Gaúcho. Vamos ter mais uma alteração no Corinthians. Vai entrar Embu no Corinthians. Aliás, é a primeira alteração do Corinthians. Deve ser no lugar do menino, do Zé Elias. Talvez, porque eu imagino que ele joga naquela posição ali. Aí de novo a defesa do Hugo. O Roberto Gaúcho está sentindo. Vamos ver quem sai aí. É, exatamente. Vai sair o garoto mesmo. É. Exatamente, vai sair o Zé Elias. E o Roberto Gaúcho vai saindo de maca. Tá aí o Embu. E a saída do garoto Zé Elias. Uma boa estreia, não, Sérgio Cabral? Foi bem, garoto. Foi bem. Claro que não foi uma atuação nota 10, até porque seria impossível uma estreia. Mas mostrou que tem futebol e mostrou por que o Mário Sérgio tem tanta esperança nele. Agora o Cruzeiro fica com 2 a menos. Fora do gramado, Roberto Gaúcho. Tá nervoso aí o Mário Sérgio. Rivaldo, toca a bola o Corinthians. Bola enfiada, Luizinho. Antes do Marcelinho. Recuando para Paulo César. Bola na fogueira, olha o Tupã. Toque para o Nonato. Buscando o jogo, Boiadeiro. Chamando novamente Nonato, já voltou o Roberto Gaúcho. E está ponto esquerdo, ele joga melhor. Ronaldo. Botou na frente. Boiadeiro. Prendeu muito o Boiadeiro. Roberto Gaúcho.
Consegue o cruzamento, Marcelo na antecipação. Luizinho tocando com o Nonato. 2 Corinthians, 0 Cruzeiro. Edenilson na dividida. Leandro foi na saúde, foi na vontade. E aí tome contra-ataque do Corinthians. Valber adiantou muito. O Leandro Silva ganhou. Chega bem o Corinthians. Leandro Silva bobeou. O Marcelinho estava totalmente livre. Ele podia fazer o à sua esquerda. Ali. Edenilson. Roberto Gaúcho tentando a tabelinha com Edenilson. Admilson saiu da lateral esquerda para a lateral direita. Isolou. Tá aí o Edenilson. Entrou no segundo tempo, também não fez grande coisa, né, Sérgio Cabral? Não. Eu cheguei a ter esperança de que ele tivesse uma boa atuação, mas não teve, não. Ainda insiste o Cruzeiro. Luiz Fernando volta a jogada. Nonato. Na dividida, o time do Corinthians divide com má vontade. E aí a falta marcada. Renda e público no Mineirão, público de 21.745 pagantes, para uma renda de 6.1.575 cruzeiros reais. Permanece 2 Corinthians, 0 Cruzeiro. Luizinho ligando o boiadeiro, toque à frente. Mário Sérgio está em pé. Tá nervoso, Mário Sérgio. Roberto Gaúcho ganhou o escanteio, Cruzeiro. Tenta no final do jogo pelo menos um gol. O chamado gol de honra, o Cruzeiro. Perdendo em casa para o Corinthians. Aí o cruzamento, bola no primeiro pau, desvio. O Edenilson tocou de calcanhar. Atento o goleiro Hugo do Corinthians. Categoria do Edenilson. Tá aí de novo, olha o toque. E o Hugo, bem posicionado, atento, seguro, praticou a defesa. Luiz Fernando deixou pro Tupã. Cruzeiro bate cabeça no Mineirão. Tupanzinho. Valber tentava a inversão pro Leandro Silva na direita. Acabou no peito do Nonato. Bola para frente para a corrida do Ronaldo. Marcelo tira de cabeça. Admilson, o toque para o Henrique. Vai gastando tempo o Corinthians. Vai conquistando uma grande vitória fora de casa. São 2 pontos importantíssimos. Edenilson deixou Ezequiel na saudade. Vai embora Edenilson. Passou por mais um, falta do Marcelo. É muito esperto. Tem muita habilidade. Quando ele bota na frente, ele é um atacante realmente muito perigoso. Passamos dos 40 no segundo tempo. 0 Cruzeiro, 2 Corinthians. Gols de Tupanzinho e Leandro Silva. E essa primeira rodada tem se mostrado extremamente favorável ao futebol paulista, né? Tem vencido jogos em São Paulo e fora do estado. Falta perigosa para o Cruzeiro. Paulo Roberto bate bem daí, com força. Na minha opinião, ele bate melhor com força que com jeito. Preocupação para o goleiro Hugo. Pode ser um bom momento para o Cruzeiro. Paulo Roberto batendo com força, isolou. Levantou muito a bola, tiro de meta para o Corinthians. E o Top Sport corre na bola do Campeonato Brasileiro. Todo sábado e domingo, um jogo ao vivo para você. Sábado, ao vivo para a própria cidade da partida. E domingo exclusivo para todo o Brasil, com os comentários de Sérgio Cabral. Tá aí o Paulo Roberto, capitão do Cruzeiro. Eu conformado com a derrota, não, Sérgio? É, conformado, constrangido, né? Porque não é brincadeira estrear no Campeonato Brasileiro, diante da sua torcida, que compareceu, foi um bom público para a primeira rodada, mais de 20 mil pessoas. Sem contar os caronas, né? Exatamente. E perder para o Corinthians, realmente. Não estava no programa do Cruzeiro. 2 Corinthians, 0 Cruzeiro. Torcida já vai deixando o Mineirão. E aí a falta do Luiz Fernando, ele reclama. Houve a falta, sim. Ao vivo no Top Sport, as emoções do Campeonato Brasileiro para você.
Ezequiel ganha tempo. Marcelo. Houve o toque, hein? Houve o toque do Edenilson. Levou com a mão. Renato Marcília sinalizou. Como eu falei, a torcida já vai deixando as dependências do Mineirão. Deixando calada, decepcionada. O Cruzeiro fez contratações. É bem verdade que o Careca não está jogando, nem o Macedo. E são dois atacantes, hein, Sérgio Cabral? O Cruzeiro tende a melhorar muito com a entrada desses dois jogadores. Olha, o Macedo é um jogador inesperado. Quer dizer, de vez em quando ele faz coisas fantásticas, mas ele tem um péssimo hábito de passar meia hora durante o jogo sem fazer nada. E o Careca, se continua sendo um jogador que era quando saiu daqui, é uma bela contratação. É um bom jogador. Jogador muito forte também, né? Forte, hábil. Bom jogador. Macedo foi contratado pelo Internacional, ficou uma semana no Sul. O Internacional devolveu ao São Paulo por indisciplina. Macedo ainda está devendo. Ainda tem dessas coisas. Admilson, a bola saiu, lateral Cruzeiro. Partida vai se aproximando do seu final. O Corinthians vai conquistando uma bela vitória fora de casa. Boiadeiro faz o toque lateral. Luizinho, Cruzeiro vai agora no final com todo mundo. Luizinho, Ronaldo perdeu. Olha o contra-ataque, o Embu liga o contra-ataque. Rivaldo vai na velocidade, levanta a cabeça. Toca com Marcelinho. Faz a inversão para o Leandro Silva, o toque. E a bola recuada para o goleiro Paulo César, que tem pressa, já saiu jogando. Edenilson. Luiz Fernando volta com Edenilson. Olha o Ezequiel marcando. Passamos dos 40 do segundo tempo. Ezequiel parece um carrapato ali em cima dos jogadores do Cruzeiro. Aliás, eu estou imaginando o seguinte. O Corinthians, eu quero ver se ele vai jogar assim. Bom, vamos ver como é que... Jogar assim, esquema de marcação, uma jogada... um tipo de jogo defensivo, né, explorando os erros do adversário, diante da sua torcida, porque a torcida do Corinthians empurra o time para frente. Vamos ver como é que o Mário Sérgio vai controlar essa dificuldade. Aí o Nonato tocando. Corinthians 2, Cruzeiro 0. Lincoln Gomide tem mais detalhes a respeito da primeira rodada. Lincoln? Pois é, dois jogos terminados lá no Nordeste. Em Recife, o Sport se deu mal dentro de casa. Melhor para o Santos, 2-0, gols de Zé Renato e Almir. Na Bahia, o Bahia botou 3 bolas na trave do Gilmar, mas não conseguiu virar o jogo. Placar final, Bahia 1, Flamengo 1, gols de Casagrande para o Flamengo e Marcelo para o Bahia. No Mineirão, passamos dos 45 minutos no segundo tempo. 2 Corinthians, 0 Cruzeiro, Tupanzinho e Leandro Silva. Sérgio Cabral, os times de São Paulo realmente estão mostrando sua força. É, foi uma rodada francamente paulista. Edenilson cometeu a falta por trás, vai pintar cartão. Vermelho. Tá com vermelho na mão. Cartão vermelho para Edenilson. Vamos ver a falta de novo. Foi uma agressão sem bola, realmente. É. Tá aí o Edenilson. Ainda conversando com o Renato Marcília. Bate no ombro do jogador. Cartão vermelho para Edenilson. E vamos rever aí a jogada. Primeiro foi o Boiadeiro que bateu. E aí vai saindo Edenilson. Jogou 44 minutos. Cruzeiro fica com 2 a menos. É o desespero, né? Desesperado, perder diante de sua torcida é constrangedor. E aí vai entrando Elias no Corinthians. Valber. O Corinthians toca a bola. Ezequiel. Voltando a jogada. Tá aí o Renato Marcília. Deu toda a pinta que vai acabar o jogo. Vai para o centro do gramado, Marcília. Ainda não. Torcida do Corinthians grita, olé.
Tupanzinho. E aí, Renato Marcília apita o final do jogo. Placar final, Corinthians 2, Cruzeiro 0. Sérgio Cabral, a sua análise final do jogo. Um resultado justíssimo. O Corinthians, o Mário Sérgio montou um esquema, que não é um esquema de grande espetáculo, mas é um esquema que funcionou. E o Cruzeiro não mostrou nenhum esquema. Resultado justíssimo.